Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese, hoje eu tô aqui pra gente fazer um treino de peito. Vamos fazer 4 exercícios, na sequência um seguidinho do outro, com uma variação de número de repetições, para que a gente consiga fazer ele no mais rápido possível, rodando com o menor intervalo que der. Vamos treinar comigo? Ó, você tira a preguiça para bem longe, arrasta o sofá para bem longe e vamos lá, vamos todo mundo junto. Primeira flexãozinha de braço tradicional, a gente vai fazer 15 repetições. Tenta fazer acelerado, se estiver muito difícil você coloca o joelho no chão. Aproxima o peito lá do chão, mantém a prancha e vamos com tudo. 15. Fiz 15 movimentos. Depois, mão um pouco mais fechada, a gente vai fazer o pé um pouco mais aberto, uma flexão de braço, tira o braço e faz como se fosse um movimento de levar a palma da mão lá para cima. Vamos fazer 12 repetições. 3, 6 para cada lado. 4, 5. Aproveita o momento lá em cima para dar uma recuperadinha. É isso que a gente está fazendo, só esse peitoral, sete, ombro, tríceps, todos os acessórios, mas estamos fazendo ele se cansar mesmo. 9, 10, vai mais 2, 11, mais 1, 12, já começa a ficar cansativo. Fecha a mão, se conseguir bem fechado mesmo, senão um pouco mais próxima, e vamos fazer 10 repetições, ó, da flexão diamante. Já fica difícil. 8, 9, 10. Levantou depois da décima, vamos fazer 8 burpees. Por que o burpee? Para a gente continuar empurrando, acelerar nosso metabolismo, começar a recuperar um pouquinho o peitoral, para poder estar pronto para a próxima série. E de brinde, fazer com que a gente continue trabalhando por muito tempo, por causa dessa demanda energética que a gente está tendo aqui, por conta de acelerar nosso metabolismo. Sétima agora. Vamos mais uma. 8. Terminou as 8. Precisa de um descansinho. Não dá pra ir direto. Se você for direto, você com certeza vai morrer. Não dá pra fazer mais 15 repetições do aberto, 12 da saudação. Precisa dar uns 30 segundinhos. Tenta de novo. Se ficar muito difícil, joelho no chão. Ficou mais difícil ainda? Dá uma quebrada. Faz 10, depois faz mais 5. A mesma coisa nos outros 3 exercícios. Galera, isso é só uma amostra do que a gente pode fazer com o peso do nosso corpo em muito pouco tempo. Imagina um programa completo de 20 minutos que foi pensado exatamente para você buscar os seus objetivos. Confira lá no meu site, thiagopugliese.com, tem muita coisa legal. A gente vai atender exatamente a sua necessidade. Tamo junto, galera!